quando a vovó ama, sabe? Quando a vovó ama eu. A vovó tem uns cheiros nelas. Uns crianças gostoso do vovó, uns crianças gostoso. Oh, meu Deus do céu, olha, gente. É uma mochinha da vovó, uma mochinha da vovó. Uma mochinha da vovó. Tonte neném, vovó Juliana, tonte neném. E vovó Juliana já apertando, fazendo uns carinhos, uns carinhos, gostoso, vovó faz. Vovó faz uns carinhos gostosos, vovó. Oh, meu Deus do céu. Vida vovó, gostar. Amor neném. Amor neném de vovó. É. Moxinha, a vovó perturba essas crianças tudo. Vou pegar uma coisa branca, uma coisa branca. Uma coisa branca. Ó, oi, gente, eu sou coisa branca. É. Ó, a mãe ciumenta demais. Posso não ver? Vou fazer carinho nele, ver. Vou dar um desagarro. Deixa eu dar um desagarro. Pode. Já fez xixi aí, já. Já, o bichão grande. O que o menino cantando, dá pra falar. Aí, rotou, filho. Você rotou, filho, na cara da sua avó, filho. Oh, meu Deus. Ai, esse suspiro gostoso de vó. Que neném gostoso da vó. Coisa branca grande, ó. Coisa branca grande. Eu sou a rapinha do tacho. Eu sou a rapinha do tacho. Eu fui nascer 9 horas da noite. Depois que minha avó passou, que tudo tinha acabado já. Eu fui nascer 9 horas. Nove. Nove. Fiquei agarrado. O vovô teve que puxar. Porque não saía a cabeça. Um cabeçudo não saía. O cabeçudo não saía da avó. Deixa eu ajeitar ele aqui. Ajeita ele. Ó, gente, olha o tamanho de criança, ó. Olha as costas desse menino. Ó. 3 dias de vida, 3 hoje, né, filho? Hoje faz 3 dias. Hoje faz, vovó. 3 diazinho de vida, olha o tamanho de uma criança, ó. O tamanho de uma criança. Neném de 3 dias. Quem diz que o Júlio neném de 3 dias? Ah, vovó, vou te apertar, vovó. Vovó, vou te apertar. Pode, filha, ficar com ele pra mim? Pode. Você cuida, eu fico com ele pra mim, tá? Eu abraço, beijo, aperto, cheiro quando dou pra ela limpar estudinho.